Christmas. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive a king. Sérgio Matos deseja a todos os seus clientes um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. Nós tivemos um ano delicado, com coisas surpreendentes, mudanças significativas. Muitas empresas fecharam, mas você continua de pé. E você vai continuar vencendo. E juntos nós vamos fazer um 2017 muito melhor. A economia não vai mudar da noite para o dia, mas nós vamos continuar construindo um futuro melhor. Um Feliz Natal e um próspero ano de 2017 para você, toda a sua família, toda a sua empresa e todos os seus clientes. São os votos de Sérgio Matos.